Bem-vindo à cozinha da vovó Maria, especial de Natal. Hoje vamos ensinar vocês a fazer um camafeu de nozes. E os ingredientes já estão na descrição desse vídeo. Em uma panela, vamos colocar o leite condensado, o creme de leite, o chocolate em pó, misturar, levar ao fogo até o ponto de brigadeiro para enrolar. Então, pessoal, agora que o nosso brigadeiro já chegou ao ponto, que é um ponto mais ou menos de brigadeiro, agora vamos colocar nossas nozes e misturar, que é para que ele se agregue todinho aqui no nosso brigadeiro. Então, gente, já deu o ponto aqui. É quando soltar do fundo da panela, aí vocês continuem mexendo. É assim como se fosse, como você estivesse fazendo um brigadeiro. Agora eu vou colocar aqui em uma vasilha que está aqui untada com manteiga. Vou espalhar aqui e esperar que esfriar. Então, gente, minha massa de nozes já esfriou aqui. Agora vamos modelar os camafeus. De preferência, vocês podem estar até fazendo essa massa. Um exemplo, vocês vão fazer pela tarde, vocês podem estar fazendo ela pela manhã e deixando ela assim lá no cantinho esfriando. Aí vocês fazem assim, ó, uma bolinha. Aí depois vocês fazem aqui tipo um croquete. Achata assim, ó. E já está aqui o nosso camafeu aqui pronto. Vocês podem também estar modelando em forminhas que já vem apropriada, tá? As forminhas de silicone, que tem já molde assim para fazer os camafeus. Outra coisa, vocês sentir dificuldade aqui, ó, vocês podem estar umedecendo a mão aqui um pouquinho de manteiga, de preferência que seja sem sal, umedeça as mãos assim, ó. Vai pegando porções aqui e modelando aqui a bolinha e aqui um croquete. E vai fazer isso aqui, ó. Já tá seu camafeu já. Então, agora que meu camafeu já está todo enrolado, vou levar aqui a geladeira para que ele se resfrie um pouco. Vocês podem estar deixando assim, fazendo, modelando eles e deixando lá de umas 2 a 3 horas embaixo na geladeira para que ele tome uma consistência boa. Então, gente, enquanto a massa do nosso camafeu está esfriando, vamos adiantar aqui o chocolate. Vamos cortar ele assim com a faca, grosseiramente. É a nossa cobertura fracionada. Não precisa ser muito fino, ó. Você só é assim com a faca, ó, e vai quebrando assim em pedaços. Então, gente, agora eu vou levar meu chocolate para derreter em banho-maria, que já tem as explicações aqui no nosso canal, lá no Bombom de Nibs, que vai estar aqui na descrição do vídeo, nos cards, dizendo onde é que está as explicações do como derreter chocolate em banho-maria. Oi, gente, eu me chamo Alícia, sou do canal Flor do Campo e estou aqui no canal da Vovó Maria para desejar para ela, para seu neto Gabriel, para toda a sua família e também para todos os seus inscritos. É um final de ano de 2018 maravilhoso e que o ano de 2019 chegue com muita paz, com muita bênção para todos. Então, pessoal, agora que a massa do meu camafeu já está aqui, descansou mais ou menos 3 horas na geladeira, já resfriou. Eu venho aqui, ó, com esse garfinho, próprio para banhar doce. Vou colocar aqui dentro do chocolate. Venho aqui com a colher e pego ele aqui, ó. Aqui eu venho na própria colher, dou umas batidas assim, ó, para que tire o excesso de chocolate. E venho aqui, ó, no fundo dessa assadeira, que está forrada com papel manteiga, e vou arrumando eles todos aqui, um ao lado do outro.
Então, gente, tem outra maneira de você estar banhando o seu camafê. Vocês podem estar apoiando ele já diretamente aqui no garfo. E vocês vêm aqui, ó, com a colher, derrama o chocolate aqui em cima, pode até estar mergulhando ele, mas apoiado já aqui no garfo, ó. Coloca o chocolate aqui em cima, depois vem aqui, ó, tirando o excesso de chocolate na própria colher, que vai dar certo também. Aí vocês veem a maneira como vocês vão se adaptar melhor. Aqui a gente vem, puxa o garfinho e continuamos colocando a nozes aqui em cima. Então, pessoal, agora eu venho com o meu pedacinho de nozes que estava aqui reservado, com ele mole ainda, eu venho aqui, ó, e centralizo aqui no meio. Antes de sacar, viu, que é para que ele grude aqui no nosso camafeu. Então, pessoal, nossos bombons já estão aqui banhados, agora vamos aguardar ele aqui em temperatura ambiente para que ele seque. Nossos camafeus já estão aqui, já secaram. Agora é só você suspender aqui o papel manteiga, ó, que ele já vai sair naturalmente. Aqui agora eu venho com tesourinha, que eu escolhi só para deixar na cozinha. E venho aqui, ó, tirando o excesso. E vou aqui tirando o excesso que fica aqui ao redor. Esse excesso que a gente tira aqui, a gente não vai desperdiçar. Depois guardamos ele numa vasilhinha e podemos voltar para a panela, a tigela, onde derretemos, para derreter novamente e vamos banhar novos bombons, fazer alguma coisa que vocês assim desejarem. Então, pessoal, a sobra do chocolate que restou aqui, as raspinhas que eu cortei os nossos camafeus, eu joguei aqui dentro. E aqui agora eu venho aqui embaixo, ó, da minha tigela, tiro aqui, enxugo para que não fique excesso de água. E vou aqui em uma vasilhinha limpa, que tem que ser, que vocês deixem só para esses fins, para não estar colocando coisa salgada, para não mudar o gosto do chocolate. Eu venho aqui, ó, e derramo ele aqui. Aí outro dia que eu precisar fazer alguma cobertura de bombom, eu vou lá, derreto ele no mesmo processo, que ele vai estar assim bom para o uso de cobertura, assim, porque é uma cobertura fracionada, então só é para esse fim de cobertura de bombons e outra assim, pão de mel. Olá, pessoal, eu sou Alice Siqueira, do canal Liz Siqueira, e venho até vocês aqui do canal da Vovó Maria desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que 2019 seja muito abençoado e cheio das bênçãos e das graças de Deus na vida de cada um de vocês. A todos vocês inscritos e não inscritos do canal da Vovó Maria, e a Vovó Maria e ao seu neto desejo muita paz, muita luz, que Jesus nasça em seus corações. Grande beijo e até mais. Então, gente, vocês pegam agora, eu estou usando aqui a forminha número 4. Vou usar o tapetinho que tem assim, transparente, tem ele todo rendado, que você chegando na casa de festa, pedindo esses tapetinhos para colocar os docinhos, eles vão saber qual que vão lhe dar. E aí vocês vêm aqui, ó, pega o camafeu, colocou aqui, fez isso aqui e centraliza ele aqui dentro da forminha. Tem cidade, tem lugar que vocês vão achar essas forminhas já em formato de um barquinho, que já se encaixa certinho no camafeu aqui. Só que aqui na minha cidade é difícil de achar. De vez em quando é que a gente encontra essas forminhas. Então, pessoal, nosso camafeu já está aqui pronto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva aqui no nosso canal, deixe o gostei aqui embaixo e siga a gente nas nossas redes sociais.
Hoje estou pedindo desculpa a vocês. É, eu não vou experimentar hoje porque a vovó Maria é diabética e eu não vou comer doce hoje, porque aqui na minha cidade já é 1 hora da manhã, porque aqui não tem horário de verão. Se fosse pelo horário de verão, já seria 2 horas. Então não fica bem a vovó Maria estar comendo doce 1 hora dessa, né? E então é isso, pessoal. Tchau, pessoal. Boas festas.